Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, estou iniciando mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje eu vou estar falando de uma planta suculenta bem interessante. Então pessoal, nesse vídeo eu vou estar falando de uma planta suculenta de origem da Argentina e Chile. Eu recebi muitas perguntas aqui no canal a respeito de plantas suculentas comestível e essa planta que eu vou apresentar para vocês é uma planta comestível. Mas lembrando, pessoal, que é uma planta que não é muito utilizada em cultivo doméstico. Ela não é cultivada domesticamente. Lembrando, quem tem essas plantas são só colecionadores. Nesse vídeo, eu vou falar para vocês a respeito da Viola petrea. A Viola petrea é uma planta perene e atraente, com folhas semissuculentas, disposta em uma roseta. As folhas são verde a marrom oliva, imbricadas e fortemente comprimidas uma a outra. As flores são branca a azul lavanda e aparecem na primavera e no início do verão. O seu nome científico, petrea, deriva do latim petreus, que significa apreciador de rocha ou cresce em rochas. Mesmo que algumas pessoas se interessem a cultivar essa planta na casa, ela não suportaria o ambiente, o local, porque ela é adaptada na sua região, em seu habitat. Logicamente, se você mora em um lugar que é semelhante ao habitat dessa planta, aí você poderia tentar cultivá-la, mas ela morre com facilidade. Então, ela não suporta ser cultivada domesticamente. Essa planta nasce sobre rochas vulcânicas e lá no seu habitat as temperaturas variam bastante. À noite é muito frio e de dia o calor é intenso. Então é muito difícil de vocês cultivar essa planta na casa. Então pessoal, eu queria estar apresentando para vocês essa planta, a viola, que é um gênero de planta muito interessante da Argentina e do Chile. Muitas pessoas queriam saber sobre plantas comestível. Então, essa viola é uma planta comestível. Ela não é tóxica para seres humanos e animais de estimação. As flores e folhas são comestíveis, fresca, cozidas ou secas. Lembrando, pessoal, se você está chegando aqui no canal pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal. Se você é novo aqui no canal, já deixa aquele like para estar fortalecendo o canal. Lembrando que eu vou estar trazendo muitas novidades aqui para vocês sobre cultivo de plantas e muitas coisas interessantes. Então, já deixa aquele like para fortalecer o canal. E se você não é inscrito, já se inscreve no canal e ative o sininho de notificação para você ser notificado toda vez que eu lançar um vídeo aqui no canal. Então, pessoal, no vídeo de hoje foi isso. Eu queria estar apresentando para vocês aqui a viola, que é uma planta bem interessante. É uma planta muito bonita, por sinal. Essa é a viola petrea. É uma planta muito interessante. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que eu vou estar trazendo mais espécies de viola aqui no canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, já deixa aquele like. Fique com Deus e até o próximo vídeo.